Então, olha só, rapaziada. Esse aqui é um armário que eu tô fazendo. Ele é um armário curvo, acompanhando a pedra, certo? Não é aquela coisa simples, tradicional em arco, né? Mas como vocês podem ver aqui no desenho, né? Eu tive de fazer um molde. O que que eu fiz primeiro? Primeiro eu tirei a base do molde sem focar na pedra. Tirei a parte de baixo do piso. E descobri que estava dando a diferença de 19 milímetros nesse lado aqui da parede, né? Usei a suta, né, copiadora de ângulo, mas também conferi no metro para poder ter medida tanto no grau quanto também em medidas de milímetro. Depois que eu coloquei, consegui acertar ele, vamos dizer assim, dentro do vão exato, dentro do ambiente que estava fora de esquadro. O que que eu fiz? Eu peguei, fiz um recorte para poder entrar entre a cuba de baixo para cima, né? Logo em seguida, eu tinha que pegar e copiar o ângulo. Como é que eu ia fazer esse risco exato? Ah, eu fiz simplesmente o seguinte: eu peguei um pedacinho aqui de MDF, furei para poder a lapiseira vazar, apoiei de baixo para cima esse pedaço, esse nosso molde, e vim apoiando em cima da pedra e copiando, né? Automaticamente cresceu 1 centímetro. Então eu sei que, apesar do ângulo estar copiando o formato da pedra, para ele poder ficar alinhado à pedra, ele tem que recuar 1 centímetro. Nisso, eu preciso ainda fazer a chamada pingadeira. Então vai ser específico de quantos milímetros você for produzir a sua porta, certo? Então você vai recuar 1, 2, 3 centímetros, de acordo com o que você aí for fazer, certo? Então vamos lá para o corte. Olha só, então aqui, ó, já está cortado esses dois pedaços que eu vou precisar para trabalhar com o armário, né? Porque um vai ser a base, o outro eu vou cortar a parte de cima do molde, e vai sobrar a prateleira interna. Isso aí é indiscutível, já vai sobrar a prateleira, certo? E aqui, este pedaço de régua, que vai ser os montantes e os batentes, certo? Então tá aí, galera. Ó, foi cortado nessa chapa aqui, ó. Cortei dessa forma porque eu coloquei o molde pra cima, pra baixo. Eu achei a melhor forma de aproveitar, né? Aí, sobrou até uma tábua de carne gigante. Sacanagem. Valeu. Acompanhando exatamente o molde como eu fui tirado, certo? O molde 6 milímetros. Agora, o que eu fiz? Eu tive de recuar aqui 1 centímetro, que era o roubo do meu gabarito que ele tinha feito ao riscar a pedra. Recuei mais 1 centímetro de pingadeira e recuei mais 2 centímetros da porta. Agora eu vou retirar esse corte aqui para começar a montagem desse móvel curvado. Esse risco aqui equivale à mesma prateleira que foi cortada agora, nossa base, certo? Aquela que nós cortamos é a base. Agora eu quero tirar a prateleira e quero também sobrar o meu montante superior. Então, como que eu vou fazer isso aqui? Eu vou fazer através desse gabaritozinho aqui, ó, improvisado. Improvisado. No caso aqui, ele tem um furo com prego e aqui um prego. E eu vou colocar aqui, ó. Eu vou colocar aqui e vou acompanhando e vou riscando, certo? Não dá para poder fazer isso sozinho, ok? Mas fica aí a dica. Daquela sobra que nós cortamos anteriormente, pois é, tá aí. Então, recapitulando, isso aqui é a base, esse aqui vai ser o montante superior. O que que eu vou fazer agora? Eu vou travar ele aqui primeiramente com os grampos, certo? Vai ficar um pouco para fora, tá bom? Não vai ficar certo, vai ficar para fora, para que aí sim eu possa acertar. Como que deveria ser feito esse acerto? Para quem tem aquela tupia de coluna, aquela tupia grandona,
que coloca aquelas fresas moda antiga, certo? Tupia de mesa, para ser mais exato, tupia de mesa, simplesmente poderia colocar um rolo, né, um rolo de lixa, e vir acertando. No caso, como eu não tenho essa tupia de mesa, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou acertar ela toda na laminadora. Vai ser um castigo com a lâmina, né? com a fresa. Mas fazer o quê? A gente tem que trabalhar com as ferramentas que nós temos. Então, se você tem a de mesa, ok, passa na de mesa. Se você não tem, usa sua imaginação aí e vamos tentar acertar. Eu vou acertar na laminadora, ok? Então tá aí, ó. Tá parafusado, sem cola, só parafusado. Vou virar ele de cabeça para baixo. Vou prender com um grampo. Tá vendo essas rebarbas? Olha só, essas rebarbas aqui. Vai tudo sair na tupia laminadora. Como que ela sai? Simplesmente você vira ela de cabeça para baixo, né? Essa posição, ela tá dessa forma, só para vocês verem, certo? Por certo, eu vou ter que virar ao contrário, tá? Então vou baixar a fresa para poder pegar aqui, ó. Pra pegar na parte de baixo, que é a parte onde eu tenho que seguir. E automaticamente a fresa vai comendo aqui. O rolamento pega aqui. O rolamento pega na que está pronta. Certo? E a fresa vem comendo aqui, ó, por baixo. Certo? Sendo que eu tenho que virar ela. Bom? Fiz dessa forma só para vocês verem a saliência que está para o lado de fora. Tá prontinho. Ó. Certinho. Passado uma lixinha também, né? Para dar um grau legal. Agora eu tenho que cortar essa beiradinha aqui, certo? E fazer o mesmo processo agora nessa parte de cima para o engrosso. Mesmo processo, ok? Vamos fazer o mesmo processo nessa aqui. Mais uma etapa concluída, certo? Tá aí, base, montante superior, engrosso, montante superior. Já tá tudo acertadinho na laminadora. E agora aqui também eu vou dar um corte só para poder ficar um capricho, né, no serviço. Só que ninguém vai ver, vai encostar. Mas são coisas que de repente eu mesmo gosto de obter padrões. Então aqui vai ficar 2 centímetros fora a fora. Tá aí o armário já, esqueleto montado. Sendo que essa peça e essa aqui, certo? As duas ao lado dessa peça central, elas estão apenas com parafuso, estão sem cola. Então, as únicas que vão ser estruturais serão a da esquerda, do meio e a direita. Tá engrossado aqui por baixo. Vamos virar o móvel. Virar o móvel. Tá ele aí. Certo? Aquela madeirinha ali atrás coloquei apenas para poder servir de apoio. Engrossado aqui por cima também. Então tá com a vista toda de 3 centímetros. Ok? Então a primeira parte aqui das portas tá aí, ó. Foi pregada a primeira naquelas ripas, certo? No armário, sem cola. E agora vai ser aplicado cola branca por cima de cada uma dessas capas aí. Tá? Tente aguardar ela curar todinha, certo? Esbanjar aí, pode passar bastante cola branca, tá bom? Sem problema não. Tá aí a segunda camada do compensado Viraflex. Ou compensado borrachudo, como queiram falar, né? E aqui, ó, só na cola branca, um pouquinho de água para dar uma raleada. Vamos engrossar ele até chegar à quarta camada. Faltam mais 2 camadas ainda, certo? Hoje sexta-feira, então praticamente vai ficar sábado, domingo, segunda-feira, se o tempo tiver bom, eu já retiro ele. Ok?
já colada com as quatro partes, certo? Vai ficar uma porta de 20 milímetros de espessura, várias madeiras atrás ele ajudando a segurar. Isso aqui era só um pé que eu coloquei para poder me ajudar a trabalhar de cabeça para baixo. É. E aquela parte de baixo que está ali, meus amigos, é justamente o molde da pedra. Para mostrar como é que está acompanhando aí, ó. Chupetinha, certinho. Agora é aguardar até a secagem ou curagem. Tá aí, amigos, olha só, porta já modelada, né? Chegou o armário para trás aqui, olha. Ela já acompanhando o formato. A única dica que eu vou deixar é porque eu fiz errado, não é que eu fiz errado, consegui tirar, deu certo, tudo bem, mas facilitaria se eu não tivesse já colocado cola, se eu não tivesse fixado 100% esses batentes, tá? Então quem for fazer, apenas parafuso ele sem cola, não fixa. Os outros saíram fácil porque eu só parafusei. Eu não iria utilizar os outros, foram só para poder fazer a modelagem, tá? Tá aí, ó, apenas com cola branca, tá? Apenas cola branca. Raliei ela bastante com água, né? E tá feito aí. Agora começar o corte. Tá aí o armário com as portas no lugar, certo? Ficou bem pesada, tenho que te falar a verdade. Ficou leve não. Ficou leve não, hein? Ficou pesada. Mas tá funfando. Tá funcionando legal. Foi cortada no tico-tico e acertada com a plaina elétrica bem suavemente, né? Depois que eu pensei aqui, poderia ter usado traçador, né? Mas tá de bom tamanho, tá resolvida a questão aí. Thank you.